E aí, Clã Sheldon aqui. Hoje a gente tá voltando com Blasphemous. A gente tá fazendo a gameplay da DLC número 3, Wounds of Eventide. Hoje a gente pretende enfrentar a Crisanta, que ela tá meio diferentinha. Vamos lá? Bom, estamos aí na tabela da Catedral Mor. Hoje a gente vai continuar derrotar a Crisanta, né? Para chegar nela deu um certo trabalho. A gente começou um novo jogo. Fomos no Ecos de Sal falar com a Perpétua, com a Catacumba da Perpétua, pegamos um item com ela, pegamos os três itens necessários para atravessar a ponte, conversamos com Esdras, depois a gente retornou ao monastério, pegou um outro item com ele, a gente equipou. Equipado, a gente, esse item que foi que a gente fez depois? A gente foi para ali, para a biblioteca. Depois abrimos a porta com o chaveiro, né? Fizemos a quest do chaveiro, abrimos a porta com ele. Vencemos a máscara, sem os olhos, derrotamos os chefes da DLC, entregamos os olhos para ela, e agora ela nos deu um item que a gente equipou, né? Que é o coração apodíctico da meia culpa. Com ele a gente vai enfrentar a Crisanta. Ela vai ter aquele diálogo padrão e a dificuldade padrão. A primeira fase dela é tranquilíssima, perto da segunda. E eu não tô falando disso, viu? Isso aqui é parte tranquila da conversa. A gente está com uns itens que nos permitem fazer de tudo, de esquiva. Vamos lá. Não tem problema. Agora ela vai ter um diálogo novo. Essa espada que você brande, a vontade suprema canta que devo escapar do beijo de seu aço, pois ele está todo manchado pela heresia do seu portador. Os grandes das procissões eternas exigem que eu lute até meu último suspiro. As três. As vozes supremas proclamam que a sua execução não pode ser postergada. Por isso temo que minha penitência esteja longe de acabar. E agora o bagulho. Agora o bagulho fica louco. A gente tem que abusar aí do. Abusar de todos os recursos. Muito rápido. Vamos usar tudo que tem de recurso. Acabou já.
acabou já todos os nossos recursos. Bravo! Pronto, a gente vai enfrentá-la de novo aí. Segunda fase, agora com muito mais HP. Pronto, vamos com calma. Sempre que aparece. Tá muito bem, tá muito bem. Só tem paciência. Tomamos de novo. Talvez seja uma hora de usar esse trem. Vamos com um suquinho. Até que essa fase aí, que ela começa a spamar mais trem. Para castigar ela bastante, ela vai ficar vulnerável, né? A gente conseguiu defender. Mal suco. Usar esse negócio para castigar ela mais. Uma pancada e derrotamos a Perpétua com um certo custo. Perpétua não, Crescenta. Vá em frente, purifique minha alma envenenada pelo milagre. Olha só que legal, agora você consegue ver as correntes que aprendem. Essa dor que eu sinto é mais profundo, mais antigo. A culpa que você carrega quebrou algo dentro de mim. Minha fé, minha alma está ferida. Agora caminharei até a capela onde tudo começou, onde você se ajoelhou pela primeira vez. Seu primeiro passo rumo à redenção. Agora deixe-me aqui com a minha ferida profunda. Requiem aeternam. Acho que é eterna, só que fala. Agora a gente deixa ela aí. Quando volta ela não está mais. Claro. A gente vai fazer o seguinte, olha que beleza. Olha a mobilidade deste personagem. Usa isso aqui, ó. Que é um negócio desta DLC.
Um negócio não. Uma oração dessa DLC. A gente vai usar o teleporte, que foi introduzido na primeira DLC também. Aí sim. Na Irmandade. Se eu não me engano, eu não estou equipado o negócio. Ah, estou sim. Então é só voltar lá para conversar com a Crisanta. Ela vai estar lá no altarzinho. Ela e o Esdras aqui, ó. O que o Esdras fala? Algo mudou nela? Algo inconcebível que sou incapaz de julgar. É, Esdras. Outra vez minha máscara da cegueira encontra a sua silenciosa. Não se preocupe comigo, os cordões carmesins me protegem dos ferimentos. É verdade, portanto. Apenas sua espada e você, culpa e penitência em comunhão divina, pode encerrar esse ciclo eterno, esse crepúsculo sem começo e um fim. Penitente é algo maior do que a Madre Igreja, maior que o milagre, maior do que aquilo que eu protegi com a minha vida e minha fé. É aquilo que controla o milagre. Fala da Trinidade Suprema, a Vontade Suprema. É possível encontrá-la do outro lado do sonho, no caminho das procissões eternas. Mas apenas uma alma em sofrimento supremo pode ter a absorção suprema e assim ser capaz de alcançar tal lugar. Santa Chaga da Abnegação. Agora você está marcado pelas quatro chagas. A ascensão final está além do trono, além do sonho. Execute sua penitência final e chegue ao trono virado. As procissões eternas nos aguardam do outro lado. Beleza, era esse o propósito do vídeo de hoje, pegar a Santa Chaga da Abnegação. Ela fala que você vai encontrar a serventia para ela do outro lado do trono. A gente sabe que para atravessar o trono no último chefe, é preciso. Ai, minha nossa. É preciso. Minha nossa, o que é preciso? É preciso quebrar aquelas sete estátuas. São sete estátuas que precisam ser quebradas. Onde você normalmente remove a sua culpa. E aí sim fazer o último chefe. Eu não vou mostrar novamente as sete estátuas. A gente tem um vídeo aí com elas. Então, no próximo vídeo eu vou só fazer a menção disso e a gente já vai pro último chefe. Tem mais um tanto de um, mais ou menos um boss extra. E o novo final. É isso que a gente pretende mostrar no próximo vídeo. Vocês gostaram? Deixa o like, se inscreva no canal, dá um like nos nossos vídeos. A gente joga jogos indie, Metroidvania e recomendações. Blasphemous é um jogo indie, Metroidvania excelente. Deixa um comentário, a gente costuma ler e responder se possível. E fica assim, até o próximo vídeo. Viva a amizade!